Olho Vivo, o programa de entrevistas, opiniões e informações. Bom dia, amigos da Rádio TV Liberal, do programa Olho Vivo. Na manhã desta quarta-feira, estamos recebendo aqui nos estúdios da Rádio TV Liberal o secretário de Turismo, Cultura e Desporto, o senhor Guilherme Guide, e também o Santim, diretor de Esportes. Do município de Iguaporé. É claro que a pauta inicial será o nosso futsal, que será um mega futsal nos 120 anos de Iguaporé. Guilherme, é um prazer em recebê-lo, um bom dia. Bom dia, Zé Calcir, bom dia a todos os ouvintes. Uh, primeiro, parabenizar pelos pelas dependências do estúdio, primeira vez que estou aqui né? como secretário de Turismo, Cultura e Esporte. E, pois é, Calcir, agora no próximo final de semana, no dia 25. Nós teremos então o início ao campeonato de futsal aqui do, do nosso município, num, num certame então de, de 40 equipes, né? E então a gente vai, a gente sempre faz o melhor como secretaria, a gente sempre busca, tenta buscar, né? Como também a administração municipal atender a, a todos, toda a comunidade é uma situação também nós sabemos que o, o ginásio está em obra fazendo arquibancada que, que que estágio está lá onde vai ser aproveitado para que o público fique pois é então Zé Cláudio uma boa pergunta porque ah, nas dependências do, do ginásio a gente pede até para todo mundo todo o público que for lá a comunidade as famílias né os times que mantenham cuidado porque eles estão em processo então de instalação das no, do novo lance de arquibancadas e daí então tem todo um fechamento ali e só a utilização da quadra e do das arquibancadas que estão agora né então a gente pede até o público uh, cuidar nessa parte de não invadir e ter essa respeitar o isolamento respeitar né? o isolamento isso aí e daí a gente pega e pede essa compreensão de todos para fazer um bom campeonato agora citou no ginásio o ginásio que vem recebendo investimentos né nos últimos anos e é uma marca da administração. E agora, nos últimos dias, então, foi um ponto, né? um QG de recebimento de donativos e destinação também. Assim como no último final de semana que teve agora a campanha, campanha, do, agasalho, a campanha né? do agasalho. Então, ele é um espaço né? que é amplo de eventos, é do esporte, é da, da saúde através da, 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 das oficinas que são praticadas lá. Então é, é um espaço assim que, que a comunidade tem que aproveitar e tem que prestigiar também esse, esse campeonato. Estamos aqui com o diretor de esportes, o Santinho. Santinho, prazer em recebê-lo aqui nos estúdios da Rádio TV Liberal. Bom dia. Bom dia, bom dia a todos que nos assistem pela TV Liberal. Prazer estar aqui conversando com vocês, José Cláudio, e falar um pouquinho do nosso futsal, né? Nós temos aí 10 equipes é na um série um mega A. É, né? são, é um campeonato. É um, um campeonato de excelência, vamos colocar assim, né? Porque nós temos só na série B nós temos 18 equipes. No ano passado nós tínhamos no todo 18 equipes, hoje Ui. só na série B nós temos 18 equipes. É, nos falem é, da, da, das, das três séries. temos a A, a, a B e veteranos aí? É a série A com 10 equipes, a série B com 18 equipes e os veteranos, né? o Master, com até agora são 12 equipes, né? Que Esse campeonato começa um pouquinho mais tarde. Nós temos aqui, quais são as equipes que participaram? Tu tem o nome de todas elas aí? Senhor? Eu tenho. É... Na chave A, Heineken, aliás, na série B, Heineken, Vila Verde, Belgrano, Charlau B, Palmeiras da 28 e largados Nossa Senhora Aparecida, Sossego, Braga, Embaixada, Bragantino, Vasco, Zandei, Gambota, Del Cunhaque, Sabugada, Nápoles, Santo André e o B. Essas é da, da, da série B. Na série A, Ajax, Charlauá, Pretinho, Prata da Casa, Dallas, Botafogo, Amigos do Copo, a FAB, Meia Boca e o Achipato. E o Master ainda a gente está em conclusão, ainda e não de temos todos... Ainda. É, Santinha, a rodada começa, vai ser puxado sete jogos no sábado e seis no domingo. É, vai ser um, um tanto quanto puxado, isso em função também de logística, de logística né? A gente entendeu, né? Uh, o pessoal da inovação aí, que eles têm uma logística mais difícil, né? Uh, mais complicada, com mais demora para chegar até uh, Guaporé. Então nós entendemos e aceitamos também que eles o fizessem uh, sete jogos num dia e seis no outro dia, né? E a liberal vai fazer a transmissão de todos. Imagine se for puxado para vocês, para nós. Ainda tem que movimentar uma mega equipe. ela né? é, vai ter que trocar um, vários, vários locutores lá, né? Pois é. Guilherme, é, também falando ainda desse campeonato, é, a expectativa é muito grande. O próprio prefeito teve envolvido para te ver como. E outra. nós precisamos descontrair um pouco depois de todas essas intempéries que tem assolado não só Guaporé, como a região, né? Com certeza. O propósito também da decisão do CMD, no, uh, toda a secretaria, juntamente também o prefeito, foi manter o campeonato, né, e disponibilizar a comunidade, os times, né, Esse momento de, de lazer, de esporte, qualidade de vida, de a gente manter e uh, da decisão então do, do mantimento do campeonato, né? É bom, uh, Santinho, uma situação que a gente tem que comentar aqui até para não, não, não ficar depois cobrando no ar de forma desagradável as camisetas que muitas muitas equipes do ano passado jogavam com a camiseta avesso aí é para derrubar o, o qualquer um né é o telespectador como o torcedor e como o narrador é, é foi pedido para que todas as equipes tivessem um segundo uniforme tá e nós temos os coletes tá o CMD tem os, ah, coletes, é, agora tem os coletes que é, só que a, o time não é obrigado a jogar com o colete se ele quer ele pode jogar optar por jogar com a camisa avessa aí é, é, não é regra que ele use os coletes tá ele tem que é, usar alguma coisa que é, não que identifique ele sem causar transtorno para os Agora, árbitros. É, camisa avessa é o fim do, do mundo, no, no, no pleno século XXI. Ainda. É, é por isso que a gente pede, né, que as equipes tenham dois fardamentos, né? Algumas equipes já me, me adiantaram que conseguiram os dois fardamentos, né, para que não dê na hora aí é, problema, principalmente para arbitragem, né? Exatamente, como todo mundo. É, bolas, como é que está a situação? Tem que estar tá com tudo, tudo, tudo em dia. É, tá, nós estamos, está tudo, tá tudo certinho com bolas, está tudo certo com as redes. O ginásio está em perfeitas condições, lá com o pessoal da AD também, que tem nos apoiado bastante. Então, eu acho que está uh, saindo conforme nós planejamos, né? Claro, é, primeiramente, esse campeonato era para ter já começado mas devido a, a, a essas interpéries todas essas chuvas, essas enchentes aí, primeiro a gente cuidou das pessoas para depois nós poder fazer esse campeonato. E mesmo porque se ele tivesse iniciado, teria que parar porque o ginásio foi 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 que absorveu toda a arrecadação e distribuição. Né? É exatamente, foi um ponto, né, que nem o, o secretário falou, foi um ponto de receber as doações e também é, dar um destino para elas, o pessoal de Guaporé também que foi prejudicado esteve lá. E, e conseguiu mantimentos, conseguiu roupas, conseguiu móveis. Então o, o, o ginásio também foi um ponto de, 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 dessas pessoas que foram atingidas pelas enchentes. O início dos jogos sempre às 13h30, é isso? Isso, uma 1 meia da tarde. Já no sábado a gente vai ter a abertura, né? E o primeiro jogo. Vai ter um a... cerimonial de abertura? Vai ter um cerimonial. E logo depois do cerimonial, prata da casa e a Jaques fazem o primeiro jogo. Guilherme. Aproveitando aqui agora a sua presença, nós vimos vários pontos turísticos e quadras de esportes e campo do Juventude, o Cristo destruído e outros tantos. Como é que está essa fase de recuperação? Sabemos que tem algumas prioridades, estradas, casas alagadas, recuperação socorro como disse o Santinho, em primeiras pessoas. Mas existe um projeto de recuperação da, desses pontos turísticos de Guaporé e de esportivos? Pois é. Então, Zeclô, nesse primeiro momento, foi né atender as pessoas, administração como um todo, todas as secretarias estiveram envolvidas e unificadas para atender a população. Na, no setor, então, do turismo, teve alguns pontos críticos, por exemplo, o acesso ao Morro do Cristo, né, teve deslizamentos de terra, teve na no estádio Ernesto Dornelles toda a, da enxurrada, né, acabou destruindo uma boa parte aí da, da da entrada então do acesso dos muros enfim e também o campo hoje está impraticável né hoje o campo está impraticável isso aí a gente tá com um problema para para resolver mas isso aqui aos poucos né a gente vai ajustando e juntamente com todas as demais secretarias secretaria do planejamento estão averiguando e fazendo o levantamento né de do valor que será então investido e para recuperação né? outro e... ponto só ressaltar claro. é o trem dos vales né pois é o trem dos vales que nós chegamos no auge e agora voltamos está a zero né? é isso aí a ferrovia do trigo então ela teve uns vários pontos de, de deslizamento de terra então a recuperação vai ser bem lenta né então a rumo tá tá fazendo essa análise para depois dar uma uma resposta quanto a investimentos prazos de recuperação da da via e tudo mais né e isso tudo impacta na economia porque queira ou não o cristo o trem dos vales movimentava a economia de Iguaporé, restaurantes o comércio postos de combustíveis tudo isso ficou... não é só o impactou nos prejuízos mas impactou impactou a economia da cidade a economia também até um pedido do, do em conferência com o secretário de turismo do estado também eles eles pediram né e frisam para que as pessoas que, que têm como destino turístico aqui no Rio Grande do Sul, Guaporé e na região aqui do, do, do Vale do Taquarim, que não cancelem as viagens, né, que não cancelem as viagens e sim que remarquem para uma próxima oportunidade, porque que Neto comentou, né, que será a, a economia tem que continuar girando, então o pessoal tem que vir para cá, tem que gastar, tem que que ver as oportunidades que Guaporé tem a oferecer. Falar no campo de juventude está agendado pelo próprio juventude, mobilizando as equipes que utilizam o campo, um mutirão para limpeza lá, né? Isso aí, no sim, sábado, no sábado, pro... né? Isso aí, sábado, no mesmo dia do início do campeonato, o Juventude, em parceria com os demais times, eles estão se organizando então em parceria para a recuperação ali do, do campo e tentar manter e, uh, essa. manter uma. uma um campo ali agora mais na parte do gramado, né? Mas é é difícil é, é. isso, é difícil também agora né? na a, a recuperação e, e esse mutirão como um todo ali, mas já a parte do gramado já vai dar uma ajuda, já vai dar uma aliviada, Dá né? uma aliviada. Mas tem algumas crateras lá que vai algumas tem que primeiro de botar pedra ou terra lá, tem que fazer um estudo que que foi que aconteceu ali, né? Isso. É, ali a gente tem que fazer o estudo até a secretaria. A de... fiação ali, né? Fiação, tem questão do, do, das torres, de, de, também dos refletores, mas o planejamento eles estão fazendo tudo uma averiguação, né? tanto da parte elétrica, hidráulica, de toda a estrutura que envolve ali no campo do Ernesto Dornelis. É claro que nós estamos ainda num SOS estado, nós estamos ainda em recuperação de Guaporé, ajudando os demais. É prematuro fazer a pergunta, mas vou fazer. Nós estamos pensando lá no futuro, já pensando na volta da normalidade, Semana farroupilha, eventos futuros é tudo uma incógnita ainda. É tudo uma incógnita. É, a gente tudo tá... depende do andamento da economia do município, né? Isso aí, tudo depende. A gente é... hoje é uma incógnita, é, que nem tu falou, a gente vê a situação que o Rio Grande do Sul se encontra, então agora é... a preocupação é essa, né? É a gente tentar auxiliar também as outras pessoas que precisam da nossa ajuda nesse primeiro momento. E depois a gente vai vendo com... conforme o cenário, a gente vai analisar e ver a viabilidade ou não da desse maraforopila, enfim, outros eventos que possam ocorrer. É porque o 2024 foi o um ano de cancelamento. Na região, em Imbaporé, cancelamos a amostra, cancelamos a expoágua, a Expo mas é tudo justificado. né? E outra coisa, nós estamos hoje sem logística. logística. Para você ir a Porto Alegre, tem que ir até Carazinho. Sem logística, isso aí mesmo, Zé. Tá difícil para quem vai, quem vai de ônibus, né? quem vai de carro ainda consegue é isso, dar um, fazer um zigue-zague, mas leva o dobro do tempo aí. Santinho, ainda falando a respeito do, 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 do campeonato, então as pessoas que entrada livre, vão lá, torçam e que, que realmente vão para se divertir, porque nós temos tristeza demais já na vida. Né? É, eu acho que esse o campeonato, né? É, é um campeonato... É campeonato com bastante equipes acho que vai trazer bastante torcida e que é para trazer alegria para essas pessoas né um pouco de descontração no nesse momento trágico que a gente vive né é, Rio Grande do Sul todo as notícias toda hora é em âmbito nacional e internacional e aonde o foco é Rio Grande do Sul por essas enchentes todas aí que que tem alagado várias cidades então acho que o que o campeonato vem um pouquinho para descontrair para o pessoal ir, ir lá no ginásio, assistir um bom futebol, um bom futsal, né? E que possa ser a descontração para os munícipes, munícipes de Iguaporé. Bom, Santinho, bom campeonato para todos nós. Nos encontraremos lá a partir da um e trinta no ar, na Rádio TV de Um abraço, tudo de bom. Muito obrigado, José Claucir, Obrigado a todos que nos assistem aí. E até sábado estaremos lá com o início do nosso campeonato. Guilherme, secretário, muito obrigado. Parabéns pelo trabalho. Aí força. Sei que a luta é árdua, mas quem briga, quem pele, chega um resultado positivo. É isso aí, com certeza, Closteiro. Eu Te agradeço o espaço, a oportunidade. Também agradeço ao Santinho, a toda a equipe, né, do turismo, que faz acontecer todos os dias e está sempre empenhada, né, em fazer com que tudo saia da melhor forma. Então, fica o convite. Então, para agora o próximo sábado. Né, o dia 25, a partir da 1h30 abertura e o campeonato então municipal de, deste ano aqui muito obrigado Obrigado Santinho, diretor de esportes e Guilherme Guidi secretário de cultura, esporte e lazer do município de Guaporé Olho Vivo o programa de entrevistas opiniões e informações